Nós hoje vamos começar fazendo uma prática de uma palavra que a gente ama muito. E essa prática se chama amor silencioso. O Raman vai trazer o que vier ao coração dele. Uma vez mais, a gente não tem nenhum roteiro. Não temos nenhum roteiro musical. E não temos também nem um roteiro de roteiro mesmo, de conteúdo, né? Eu tenho uma lembrança, né, e uma ideia de que me foi sugerido que hoje falasse sobre um tema que é não temas o mal, né? Um tema sobre o temor do mal. Né? E que a gente vai tentar conduzir esse momento, né, baseado no patchwork da Eba Pierracos, né, que desenvolveu a metodologia, né, em que a gente compreende que esse temor do mal, ele na realidade, ele mora dentro. Né? E sobre isso a gente vai falar daqui a pouco. Né? Eva Pierracos desenvolveu a obra, que foi reproduzida por diversos autores posteriormente, e ela, na verdade, desenvolveu a obra canalizando. Né? Foi uma obra canalizada, né, em que ela mesma teve o grande cuidado de dizer que não era uma obra autoral, né? Mas uma obra canalizada. Então, vamos começar com um minutinho de silêncio, fechando os nossos olhos. Antes propriamente da gente começar a falar sobre o tema, né, do não temas o mal, em que vamos ter aí uma costura grande para irmos devagarzinho alinhavando, né? Há um convite que eu gostaria de iniciar hoje com um convite chamado encontro. O convite a esse encontro, antes da gente falar de qualquer mal que habite no externo ou no interno, e que por excelência também pode se traduzir num tremendo bem, né? Porque o mal nada mais é do que uma forma invertida muitas vezes do bem se manifestar. Né, Catiusca? Então, a nossa doçura Michele vai trazer para a gente agora uma canção. Eu vou pedir daqui a pouquinho para o Raman fazer a troca com a Michele. E é um convite a um ponto de partida para a gente falar sobre esse temor, que na verdade pode ser traduzido numa grande coragem. Então, novamente, é uma faixa escolhida do nosso irmão querido, que é o Prem Ragu, e vamos começar pelo encontro. A gente, enquanto entidade humana, tem compreendido ao longo dos tempos, né, que nós somos feitos e nascidos para sermos bons, para sermos perfeitos,
para não termos alguns defeitos, para não apresentarmos nenhum ou quase nenhum caracteres, né, de dificuldades. E aí acabamos encontrando para a gente, na verdade, um grande problema. Porque na tentativa de sermos perfeitos, enquanto a gente não se mergulha dentro com o encorajamento de olharmos em nós tudo que aquilo é, tudo aquilo que é ainda naturalmente imperfeito, a gente vai tamponando na gente e no mundo que nos circunda a possibilidade de sermos e exercermos o nosso melhor e o melhor para o outro. É quase que uma cobrança que a família nos impõe, que a religião nos impõe, que a sociedade nos impõe, né? Nós temos que ser bons. Nós temos que ser perfeitos. Nós não podemos errar. E aí, há que se ter muita coragem para que sejamos sinceros e verdadeiros com a gente mesmo e com o mundo. E por isso a gente hoje começou com a canção Encontro, onde o convite daquele você que a música fala não é nada mesmo o você de dentro. Não é o você do outro. É o encontro do você com você, aqui. É aquele momento que é só nosso. Tem uma coisa que me chama bastante atenção aqui nessa obra, e eu queria dizer para vocês que, obviamente, a gente não vai entrar hoje em um encontro, né, num aprofundamento bastante sistemático e sistêmico do método Eva Pierrakos. Até porque isso vai se transformar num seminário. Né? Um seminário mesmo, né? E isso é uma conversação para daqui a algum tempo, em que algumas pessoas que estão aqui presentes participarão ativamente junto desse processo. Mas, como me pediram para falar de não temas o mal, eu vou ler para vocês um trecho pequenininho que me chamou bastante atenção. Você não é uma pessoa má. Eu não sou uma pessoa má. Contudo, o mal existe no mundo. E de onde ele vem? De onde? Ora, as coisas mais que são feitas sobre a terra são praticadas por nós, seres humanos. Nós não podemos e nem devemos mais. Isso não está escrito, não, mas eu vou tentar interagir com ela. Nós não podemos mais, né, colocar como grandes culpados os animais, as plantas, os elementos lá de fora, as ações nefastas do espaço sideral. Todos aqueles elementos que a gente acaba colocando como os grandes vilões, os grandes culpados daquilo que a gente não consegue olhar dentro. Então, de uma forma ou de outra, a gente volta um pouquinho à semana passada, quando a gente falava de crenças limitantes. Por sua vez, voltamos um pouquinho a dezembro,
quando falamos da motivação, o motivo da nossa ação no mundo. E também voltamos a um dos primeiros encontros, quando a gente falava sobre equanimidade no caos, que era a nossa capacidade de nos mantermos serenos e equânimes diante de situações difíceis, diante de situações problemas, né? Mas continua a obra dizendo mais ou menos assim, que aqueles que dentre nós estudam ou estudaram, né, e praticaram o patchwork da Eva Pierracos, acabaram descobrindo com um sentimento, graças a Deus, de alívio, que esses ensinamentos fornecem o elo perdido crucial que até aqui tem escapado às considerações da religião e da psicologia. Olha que coisa interessante isso. A vasta maioria das transmissões espirituais da atualidade, ou o material canalizado, ele concentra-se essencialmente na bondade dos seres humanos e na nossa natureza divina final. E essa é uma mensagem valiosa para o nosso tempo, de fato. Uma mensagem extremamente valiosa. Mas fica aí uma pergunta: o que nós faremos com o nosso lado escuro? E quando falamos o nosso lado escuro, estamos falando, né, de todo aquele lado que a gente precisa novamente. E sempre que recebermos esse convite, ninarmos e colocarmos no colo tudo que se traduz dessas nossas insistentes crianças feridas, que acabam nos conduzindo a sentimentos, a atitudes, a palavras, a pensamentos, a ações, que fazem um embolo de defesas de nós para conosco mesmos e, consequentemente, de nós para o mundo. Tudo isso tem nome. Vamos a alguns deles: a raiva, o ciúme, a inveja, a palavra desperdiçada que tantas e tantas vezes a gente tem dito sobre isso aqui. E eu vou repetir hoje mais uma vez. Num tempo em que há necessidade de economia planetária, economia de água, economia de alimentos, reciclagem de tudo para que não haja tanto lixo no planeta. Por que que a gente ainda se coloca com dificuldade de olharmos os nossos lixos internos? Por que é que a gente ainda se coloca numa exigência tamanha? Tamanha de perfeição, que a única coisa que a gente consegue tocar de fato é a dificuldade que temos de tocar essa perfeição. Que mal há nisso? E que problema existe nisso? Que problema há na realidade em a gente ser sincero a tal ponto de admitirmos mesmo, admitirmos quando sentimos dor, admitirmos quando sentimos raiva,
admitirmos quando sentimos culpa, quando sentimos medo, quando nos sentimos sós, quando não compreendemos na gente o que é isso. O que é isso que eu ainda sinto? E aí vamos lá para os outros mecanismos. Colocar no outro. Fazer o outro de depositário. Falarmos demasiadamente de outrem. Sobretudo de outrens que não estejam presentes. Desperdiçarmos as nossas palavras, que são um manancial de bênçãos, e as usarmos para criticarmos, as usarmos para preenchermos os nossos vazios tão carentes de precipitações de julgamentos, de precipitações de acusações, de precipitações de múltiplas carências. E quando então a gente está no mundo fazendo coisas e ações, como todos nós fazemos aqui, né? Hoje sou eu aqui dizendo algumas palavras para vocês. Amanhã estarei recebendo as palavras vindas de vocês. Mas quando nos colocamos no mundo, né, a serviço desse amor maior, e cada um à sua maneira, como nos tornamos para-raios daquilo de mais carente, de menor que há no outro? Não é, minha linda? Hoje eu escutei uma coisa assim muito interessante, né? No momento em que a gente preparava, né, o encontro de hoje, que é, na verdade, um encontro preparado somente com o coração. Né? Porque a gente tenta roteirizar e depois a gente compreende que o roteiro se chama canalização. E é isso que a gente está, mais uma vez, vivenciando hoje aqui juntos. E não sou eu que estou canalizando. Somos todos nós juntos. Porque é sobre isso o tempo da vida. É sobre todos nós juntos. É sobre a reconstrução. Somos um. É sobre a reconstrução da unidade. É sobre... A minha alegria, ela é alegre de fato quando a tua alegria for de fato alegre. E a minha tristeza, ela é extremamente triste e profunda quando eu não nego a dificuldade e o sentimento de um irmão. E... É sobre a gente estar inteiramente para o outro, quando a gente está inteiramente para a gente, que se faz mister a vida renascida. É esse o tempo da regeneração. E essa é uma tarefa dificílima e diária. Mas eu acredito que eu ia contar de uma coisa interessante pela qual eu passei hoje, quando eu ouvi de uma pessoa querida e que, sobre uma outra pessoa querida, que dizia mais ou menos algo assim, essa prima Devi, essa Marcinha aí, essa Bia, né, isso tudo aí, né, que constitui o nosso ser, e que eu estou aprendendo a lidar, né? E que tenho recebido todo o amor de vocês para ir lidando com essa nova estrutura Prima Devi, né? Compartilhando com vocês, né, esse amor todo.
sem, contudo, deixar de lado, né, a essência amorosa que nos habita e que nos habilita desde o tempo em que nascemos. Né? Volto a dizer que quando nasce a Prema Devi, a Márcia Beatriz recebe um convite muito incisivo e muito difícil de ser constituído, que é a mortandade do nosso ego, dos aspectos do nosso ego. E como aprendiz disso tudo, eu tenho recebido a dádiva do amor de cada um de vocês. E por isso eu agradeço muito estarmos juntos nesse caminho. Mas o que eu ia me referir foi que eu escutei algo assim: ué, ela não me procurou? Ela não respondeu ao meu WhatsApp? Então eu também não vou procurar, não. E aí eu ri a beça. Eu achei aquilo muito engraçado. Porque é uma criatura muito amada, sabe? E ela sabe disso, embora não esteja presente, eu sei que ela está ouvindo. Ela é super amada. Mas assim, a criança dela precisava jogar isso para mim. E ela jogou. Tanto ela jogou que na hora que hoje eu vim abraçar vocês, eu vi essa criatura sentada no sofá. E ela nem estava aqui. Né? Então vai assim, um amor muito grande para essa criatura, né? E para todas as criaturas, e para todos os seres em todos os lugares, né? Que não adianta espernear diante do amor. Não adianta espernear. Não adianta mais essa tentativa de bater o pezinho. Ah, então ela não fez, eu também não vou fazer. Ah, não me deu um abraço, então eu também não vou dar, não. Ah, falou comigo diferente, então eu vou qualquer coisa. Não adianta, não. Porque está todo mundo sendo espremido. Espremido. Espremido mesmo. Numa grande centrífuga amorosa. E a questão é que dar conta disso nem sempre é muito fácil. Aí cada um reage de uma forma. Existem algumas entidades humanas que têm chegado ao meu coração e chegado encaminhado pelo nosso amado mestre para que a gente possa ir instrumentalizando cuidados que tem sido tocado por tanta luz, tanta luz, tanta luz que não sabe o que fazer com isso. E aí, por não saber o que fazer com isso, muitas vezes, e isso é um processo bem inconsciente, muitas vezes aparece para a gente como um episódio de surto, como um episódio conhecido dentro dos anais das religiões, como as obsessões, as possessões e por aí vai, dependendo de que egrégora religiosa cada um pertença. E pelos canais da psicologia e da psicanálise, muitas vezes pode aparecer como esquizofrenia, surtos psicóticos e, no mínimo, neuroses, né? E tantas vezes essas criaturas que são diagnosticadas e diagnosticadas de fato. Porque a ciência, essa ciência da psicanálise, essa ciência da psicologia, ela tem que explicar a partir daquilo que Freud começou. Né? Freud, Lacan, Jung, e daí vem todos os desdobramentos
tem que se explicar a partir das estruturas psíquicas. Então, muitas vezes, a gente não tem outro nome para dar para determinadas características que se apresentam nas entidades humanas, né? As características depressivas, as características de isolamento. E aí a gente começa a receber mesmo diagnósticos, né? Então eu tenho alguns casos amorosos que tenho dado toda a energia, né, desse amor gigantesco que a gente está canalizando junto, para que a gente venha dando as mãos e emanando esse amor para todas essas entidades humanas, seja do plano encarnado como do plano sutil. E eu quero também dizer que esse caminho é um caminho nosso e que ninguém está sozinho nele. Ninguém. Mahalakshmi Durga Devi.